Olá, você que está assistindo, seja muito bem-vindo a bordo do Voo de Drone. Eu sou o Renato Freitas e para o vídeo de hoje eu decolo da melhor cidade do interior do Rio de Janeiro. Calma aí, você que é de Vassouras, Patinho, Alferes, Mendes, Penedo, Conservatório, etc. Não se ofenda, por favor. Eu conheço e já fiz vídeos sobre a maioria desses lugares e amo e recomendo todos eles. Mas é que eu estive em Miguel Pereira recentemente e fiquei bastante impressionado com o lugar. Minha memória recente está inundada com sua beleza e garanto, se você assistir o vídeo todo até o final, você vai querer visitar o lugar já no próximo final de semana. E se você é do Rio e está procurando lugar para conhecer nesses meses de inverno ou qualquer outra parte do ano, acabou de achar. Assiste tudo, anota as dicas que eu trago e se prepare para aproveitar o melhor de Miguel Pereira, pois vou mostrar tudo em detalhes, do chão e também do alto, afinal, voo de drone. São muitas as atrações turísticas naturais ou construídas pelo homem espalhadas por toda a cidade e muitas outras já estão em construção. Além disso, Miguel Pereira fica bem pertinho da capital e possui um dos melhores climas do mundo, por ter temperaturas médias durante todo o ano e chuvas bem distribuídas ao longo dos meses. Para viajantes que gostam da natureza, o lugar é repleto de trilhas, cachoeiras e lagos que não irão decepcionar aqueles que optarem por Miguel Pereira como destino de viagem, repito, em qualquer parte do ano. Uma cidadezinha simples, pequena, mas que carrega muita cultura, história, pontos turísticos, clima perfeito para bons passeios ou para quem quer apenas descansar. Chegando por aqui, um local que não pode faltar no roteiro é uma visita para conhecer o viaduto ferroviário Paulo de Fronten, construído com arquitetura e engenharia belgas. Para se ter ideia, ele é o único viaduto férreo em curva do mundo e as fotos por lá dão a impressão de se estar fora do país por conta da sua arquitetura tão única. A ferrovia possui 82 metros de comprimento e 32 metros de altura, cortando o Rio Santana, que passa por debaixo do seu arco e que dá uma foto estilo cartão postal. Seu perfil no Instagram vai agradecer, hein? Uma visita ao Lago Javari é imperdível para quem visita Miguel Pereira, não importa se em família, entre amigos ou casal. O local tem aquele costumeiro passeio de pedalinho, mas não é só isso. Tem cavalo, charrete, quiosque com petiscos bem saborosos e um clima único. O local é aconchegante, bem típico de interior e com muitas opções de lazer.
Quem gosta de se divertir e ao mesmo tempo realizar passeios mais sossegados tem que colocar o Lago do Javari no roteiro. Garanto que ninguém vai se arrepender. Claramente inspirada na cidade de Gramado, no Rio Grande do Sul, Miguel Pereira inaugurou em dezembro de 2022 a sua versão da Rua Torta. Famosa por suas curvas, paisagismo e iluminação, bem ali do centro da cidade, a Rua Torta é mais um ponto instagramável de Miguel Pereira, perfeito para lindas fotos na cidade, seja durante o dia ou mesmo à noite. Ah, importante registrar, a Rua Torta, o viaduto e o lago são lugares públicos e por isso mesmo tem acesso gratuito. Top as dicas até agora? Se sim, deixa aí o seu like. É uma forma rápida de mostrar que você está gostando. Outra opção que não poderá ficar de fora do seu roteiro em Miguel Pereira é a Terra dos Dinos. Inaugurada em outubro de 2022, é o maior parque dos dinossauros do mundo. O espaço tem cerca de 1,5 milhão de metros quadrados no meio da mata fechada, em um vale muitos metros abaixo do nível da estrada. Para se ter uma ideia, depois de pagar o ingresso, é necessário pegar um transporte que desce até o lugar. Isso, por si só, já funciona como uma imersão e vai nos ambientando para o que está por vir. Lá embaixo, no meio do vale, e cobertas pela mata fechada, são diversas as atrações, com foco principal para a Trilha dos Dinossauros, que conta com 40 espécies diferentes desses animais pré-históricos, a maioria com animação robotizada e sonorização que dão uma ambientação interessante para crianças e adultos de qualquer idade. Além de tirolesa, trilha suspensa, restaurante temático, uma área onde crianças podem escavar fósseis de dinossauros e, como nunca pode faltar, aquela loja de souvenirs. Enfim, muitos motivos para se divertir, para interagir e para tirar fotos. Tá com cara ele. Tô esperando vocês. Ah! Veja quanto perigo eu passei em meio a esses animais gigantes e perigosos para poder trazer esse conteúdo aqui, hein? Então, se você ainda não deu like, eu acho que esse é o momento. À noite, tem um destaque à parte com a Rua Coberta, um espaço turístico, cultural e gastronômico com excelentes opções de comida. No final de semana que estive lá, teve até show ao vivo. Simplesmente maravilhoso. Recomendo total, principalmente no final do dia, após já ter visitado os diferentes atrativos naturais e históricos da cidade que acabei de mostrar nesse vídeo. Aliás, terei que voltar a Miguel Pereira para fazer a parte 2 e parte 3, pois um final de semana foi muito pouco. E ainda tem um monte de atrações sendo preparadas. Então, se quiser ser avisado quando a continuação desse vídeo for ao ar, você precisa se inscrever. É fácil, rápido, não custa nada, mas ajuda bastante quem produz conteúdo aqui para o YouTube. Agora que você chegou até essa parte do vídeo,
Diz aí no comentário se você concorda ou não com o porquê da minha empolgação. Você conhece Miguel Pereira? Se você não vai lá há mais de um ano, tenho certeza que Miguel Pereira já é outra cidade. Tá a fim de conhecer ou de voltar lá para ver tudo que eu te mostrei aqui? Comenta aí embaixo. Se gostou do que viu, mostra para quem não viu. Compartilhe esse vídeo com a namorada, namorado, pai, irmão ou amigo. Vão lá conhecer pessoalmente Miguel Pereira e depois volta aqui e me conta se não foi tudo de bom. E para você que é do sul do estado, não fica com ciúme não. Eu amo a região e já fiz vários vídeos por aí. Estou deixando uma sugestão aí ao lado para você assistir. Tá vendo? É só clicar. Tenho certeza que você vai gostar. Então, muito obrigado por ter assistido. Fica com Deus e até o próximo voo.